Queda livre, paraquedismo, sabadão de muito sol, Boituva, São Paulo, Brasil, planeta Terra e sempre mais alguém querendo jogar do avião a 200 por hora. Dessa vez a minha vítima tá aqui, ó. É a Karen. Oi. Oi. Vira ao contrário, pra lá. Aí, de frente pro sol, dá um beijo. Sou Zaquinha, vou levar você pra curtir esse voo de paraquedas e realizar seu sonho. E aí, dona Karen, veio de onde? Eu vim de Itapevi. Itapevi, direto pra Boituva. Exatamente, é pertinho. Para os céus de Boituva. Valeu a pena? Valeu muito. Recomenda? Claro, gente, pode vir pra queda livre que é show. Então põe as duas mãozinhas assim, deixa eu ver se tá tremendo. Não. Não? Tá nada. É isso aí, direto do casamento para os céus de Boituva, realizando o sonho. Emoção, adrenalina, segurança, queda livre, paraquedismo, faz igual, cara. Vem pra cá, só tá com a gente. É nóis aí.